respected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep. I like photo frame. Caralho, time, eu vou ter que dar TK em geral pra poder matar. Olha, velho. Vou tentar dar no grave! Na moral, viado. Bagulho é Copa. Double kill já foi. Boa, garota. É. Pode ser.